Outro dia chegou no Zap Zap uma coisa que era meio assim. A família é pra onde a gente volta quando quer carinho. Onde isso, gente? Só se for no Zap Zap. Porque aqui no Bexiga, família é trabalho, não é carinho. Neto, sobrinho, marido, periquito, todo mundo abusa. E justamente na idade que dói na gente tudo, da joanete do pé à bucite no ombro. Rita, tem mais vinho? Ah, pega você, não vê que eu tô ocupado? Não sou garçonete. Ô, Bruninho, vai jogar essa bola lá fora, vai! Ei, viva! Eu devia estar sendo abanada por um ator pornô italiano e não trabalhar tanto pros outros. Porra! Ninguém atende, cazzo! Atende você, que tá mais perto. Alô? Oi? Fala mais alto, por favor. Sim, sou eu. Sou eu, sim. O que aconteceu? Precisou acontecer uma tragédia pra gente sair dessa. Pra gente descobrir qual era o sentido da vida, sabe? Foi quando a gente embarcou na maior história que a gente já tinha vivido. Vou contar pra vocês. Até parece filme de ação. Mas já vou avisando. Não é. Foi assim, ó. Tá muito feio isso aqui. Temos que mandar arrumar esse jazigo. Elma merecia um lugar mais bonitinho, mais arrumadinho, né? Que jeito de morrer, Elma. A pessoa acha que vai só no banheiro fazer um cocôzinho. Quando vê, morreu. Explode o miocárdio, a aorta. Quero morrer que nem a Elma. De infarto. Mata na hora. Eu quero morrer dormindo. Meu marido disse que quer morrer trepando comigo. Acho bom. Assim ele não morre nunca. Contei pra vocês que comprei um jazigo? Não. Tem que investir em imóvel, tá certo. Não como esse túmulo assim, igual ao Museu do Ipiranga. Não. Nosso túmulo é na grama. Nosso túmulo? Dá pra oito. A gente, mais os maridos e os ajuntados, né? Vai, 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 vai. Tá demorando muito. Porcaria. Vamos vai, me dá uma pra cá. Essa aqui não serve. Baixa esse jogo. Quero outra. E esse ano não serve pra nada, vai. Deixa eu pegar. Bati. Tomou, papuda. Filha da puta. Vai, anda. Tá aqui o dinheirinho, vai. Elma. É, Elma. A vida passa rápido. Nem me fala. Ontem a gente tava brincando, debaixo da chuva. É, pero. Hoje, a Elma tá no cemitério e a gente não pode nem fumar. Ô, dona Nina. Tô morrendo de saudade de fumar. Eu tenho saudade. É de ser novinha de novo. De não ter dor no joelho, de ser magra. É. Melhor idade. Melhor idade é o cacete. Dona Nina. Não sei. Eu queria ser novinha de novo por uma semana depois. Vida normal. Porque eu gosto disso aqui, sabe? Gosto dessa vidinha. Eu não ia suportar começar tudo de novo. Uma semana pra matar a saudade só. Dona Nina. Que é, pô? Você não tá vendo que eu tô aqui com as meninas? Vai lá ver o que é. Tava conferindo as coisas. Assim, é? Uma semana, se ninguém me chamar pra resolver bosta nenhuma. Eu ia dar pra todo mundo, mas ia dar mesmo com vontade pra todo mundo. Você já não faz isso, Bela. Parte, vai.
Eu sonhei com um passarinho. Passarinho? É, a gente pode botar o nome do passarinho. A gente tem que saber qual que é o nome do passarinho. Oi! Olha só. Oi! Gardênia, tá boa? Chegamos, amor. Vamos lá, gente. Bom, bom. 43, como sempre. Como sempre, 43. Agora eu tava pensando, amanhã é dia que eu vou no médico. Vamos botar 33. Me pediram pra comprar uma dúzia de ovo pro restaurante. Eu esqueci de comprar. Põe 12. É isso aí, bota 12. Agora certo. 38, que é o meu manequim. É nada. Põe 44. 44, tamanho da tua bunda, sua doida. Não vamos pôr 60. Por que 60? Eu quero o palpite da Elma. Ela sempre mandava 60. Bom, gente, a Elma, eu acho que ela tá numa fase meio pé frio, né? É verdade. Melhor não botar 60, não. Ainda faltam dois números. Dois números, é. Que bom pensar, então. Que? Olha lá o gato do meu vizinho. Olha lá. O gato é um bicho sagrado no Egito. Deve ser uma mensagem dos faraós. Faraó era todo gente rica, né? É, e gato do jogo do bicho é 54. Eu vou colocar aqui e falta um número só. 24. Bota aí, viado. 24. O dono do gato é viado. Viado. Teu vizinho é viado? Viado mesmo. Tem que ser viado de verdade. É. Senão o número não vem. Não, é viado, viado, sim. Ele vai em tudo que é parada gay. Tá vendo da vida dele, hein? Frequenta a sua casa? Como é que é? Qual é o problema com ele? Que ele gosta de pinto. E daí? Eu também gosto de pinto. Aliás, eu adoro pinto. Eu entendo a cabeça dele, gente. É uma beleza. Presta atenção num pinto. Olha pra aquela coisa. Roliça. Gosta da cor da blusinha dela. Rosinha. Grande. Tô que nem o obelisco da 23 de maio. Vamos lá, gente. Então, vamos lá. Vai fazer. Se eu ganhar, eu te levo pra Paris. Agora é esse mundo. Oi, Carlinho, vem. Você trouxe as coisas? Uhum. Então vem, vem cá. Tá. E aí? Quais são as novidades? Aqui, ó. Melatonina. Pra dormir bem, R$12 cada. Melatonina não adianta. Nem bocejo eu consigo. Vai. Não quero, vai. Outra coisa. Estimulante sexual da China. Isso sim me interessa. Estimulante sexual da China. Uhum. E funciona? 1 bilhão de chinês no mundo? O que a senhora acha? Diz que funciona até pra mulher. Isso. É. Mas funciona como? Será que deixa o bico dos peitos duro? Deixa, é isso, vai. Ah, dona Nelita, eu não sei, mas parece que aumenta a circulação, assim, na... É, parece que deixa a coisa toda mais circulada. Ah, assim, a coisa toda é o quê? Deixa a queridinha mais acesa. Ai, a queridinha, eu amei, chama vagina, Carlinho. Tá bom, me dá duas, acho. Opa. Eu vou experimentar, né? Tunita! Anton! Não grita, que foi? Você tem quinoa? Não tem. Como não tem quinoa? Quinoa é proteína, você devia comer quinoa. Eu acho engraçado, a madame viu uma receita com quinoa na Ana Maria Braga, nunca ouviu falar em quinoa. De repente, pronto, quer quinoa. Aí eu compro quinoa, eu ponho quinoa pra vender. Daí Ana Maria Braga nunca mais faz uma receita com essa merda. E a minha quinoa estraga na prateleira. Vou procurar quinoa em outro supermercado. Puta que pariu, promete? Prometo. Opa. Tudo bem, Cacá? Ó, teus preços estão que nem a quinoa, nos altiplanos andinos, tá? Careira. É, careira e a mãe. Grossa. Oxe. Berinjelinha recheada. Com a ricota, tô sem ricota em casa. Agora vamos ver. Peraí, mas o que é isso? O que é isso? Ô, Davi! Davizinho, amore! Vem aqui embaixo, vem correndo, vem! Vem ver uma coisinha bonita que eu tenho pra te mostrar. Oi! Oi, linda. Amorzinho, me diz uma coisa, o que é isso, Davi? Isso aqui? Aham. Isso aqui é coisa do Lavinho. O Lavinho, meu neto, tem 8 anos. Vai se interessar por uma coisa chamada coroas ninfeta? Claro que não, não é? Ué, pode ser agora com essa coisa do frango transgênico com hormônio. Ah. A molecada tá tudo mais prematura. Mas, meu filho, nem eu sei o que, que é as coroas ninfeta. O que que tá vendo, meu bem? Pelo amor de Deus, não me fala uma coisa, eu não tô dando conta do recado. Hein? Eu tô...
Eu tô subindo a ladeira com muita dificuldade, ó. Tá faltando gasolina. Ô, Nili, também é totalzinha. Eu não posso ver mulher pelada. A gente tinha um relacionamento moderno. Eu sei, amorzinho. Nós temos um relacionamento aberto. Sim. Nós podemos fazer o que quiser, mas só da porta pra fora. Quer sacanagem? Quer ver putaria? Tu vai atrás de uma porra de um Wi-Fi lá do açougue. Vai no sacolão, na padaria da esquina. Mas usar meu Wi-Fi pra ver mulher pelada não vai, tá? Muito menos com o Aninfia, tá aqui sou eu. Só eu. Agora tu vai pra cozinha, vai. Vai fazer comida pra gente. Tô morta de vontade de comer uma coisinha bem diferente. Tá esperando o quê? Vai pra cozinha, vai. Quer uma berinjela? Isso. Recheada? Mas não chega perto de mim. Não me toca que eu não tô afim. Não, vai. Você não prepara... Me larga. Como é que está aí? Oi, dona Nina, seu Paulo. Posso dar uma palavrinha com vocês rapidinho? Sim, sim. Esse aqui. Ô, seu Paulo. E a fachada, hein? O que que tem? Ué, seu Nuno, não vai pintar, dar um tapa lá, não? O bom seria pintar, né? E essa tinta aqui vale investimento, viu, seu Paulo? Não precisa de nada. Ah, precisa? Porque quem varre a pintura do teto no salão sou eu. Senhor Homero, quanto custa pro senhor pintar o teto do salão? Só o serviço, uns R$1.000, dona Nina. Hã? Mil? Nem pensar. Pinta só aqui mesmo. Ô, dona Nina, tá tudo caindo aos pedaços lá, né? Até aí, meu filho. Ele também tá. Queria saber se a senhora pode ir buscar uma coisa pra mim, tá bom? Um beijo, minha tia. Quem é que tá linda e cresceu? Quem é que vai dar flor daqui a pouco? Quem é que não enche o saco da titinha? Olha, aqui a gente faz a comida com jeito caseiro. Aquelas que a gente lembra de criança, sabe? Comida gostosa. Por isso que eu tenho muito interesse em ter suas receitas de família. As receitas da minha família. É, segredo da nona. Não sei. As receitas da nona? As minhas receitas. Dá pra dar um tapa na cantina, né? Aquilo lá tá um horror. E aquele computador? Né? A gente precisa trocar urgente. Pra quê? Pra você jogar joguinho? Te conheço, mano. Faça agora o respeito, né? Nós não nascemos grudados um no outro aí pra... Né? Tá bom, desculpa. Mas pensar em compartilhar as receitas da nona chega a me dar calafrio. Ela ia se revirar na cova. Ela ia me assombrar com um pau de macarrão cheio de molho de tomate. Ai, não vou vender nada. Foda-se. Foda-se. E a cantina vai continuar naquele estado lá? Então, jeito, Paulo. Como sempre. Eu nunca vi tanta paura de um fantasma. Acabou o assunto! E não está mais aqui quem parou também. Thank you.
jogando toda semana. Um dia tinha que dar. É, mas também não é aquele prêmio que dá pra dizer, gente, tô rica. Tá louca, Nina? 6 milhões? Imagina. 2 milhões pra cada uma. Sabe quanto tempo uma professora teria que trabalhar pra conseguir isso? Pelo que eu estou vendo, a tranca começou bem mais cedo. Sabe por quê? Nós estamos alegres que nós estamos comemorando que nós... A gente vai fazer um time de bocha. De bocha? Bocha. Bocha. E qual é que vai ser o nome? O time de bocha é San Genaro Futebol Clube. Ah, não é de bocha? É, bocha. Porque bocha é o futebol da terceira idade. Isso. Bom, não sabia. Vai, sai. Você tá convidado, inclusive. Tô de olho, hein? Ô, louca, Lenita. Que foi? Tá louca. Não falei nada. Não pode falar. Por quê? Porque se ele descobre do prêmio, se os maridos descobrem do dinheiro, vai falar pra todo mundo. E a gente, ó... Se fode. Na verdade, se o meu marido descobre, vai querer gastar tudo em um wet protein. Ainda bem que eu não tenho marido, mas tem sobrinho folgado. A gente tem que aproveitar um pouco antes de falar para as pessoas. Porque chega de fazer as coisas só pelos outros, pelos netos, pelos filhos, pelo marido. Vamos fazer alguma coisa pela gente mesma, caceta. Pelo menos uma... vez na vida. Tipo aproveitar sem jantar fora naquele lugar, né? Aquele que saiu naquela revista, no... Você quer jantar fora? Então janta aqui. De preferência pagando, cara. Pronto. Nós vamos sair pra gastar, pra comprar roupa, comprar joia, comprar as bolsas. Vamos nos divertir. Isso. Como eles fariam. Como nossos maridos fariam. Não, mas eu não tenho marido. Mas tem sobrinho. Mas tem sobrinho folgado. Tenho. Show, gastronomia, luxo e glamour. Um mundo de sonhos. Sol 365 dias por ano. Muita gente bonita. Um dos maiores destinos turísticos do mundo. É tão lindo tudo em Vegas que a maioria das pessoas pensa: ah, isso não é pra mim. Mas é pra você sim. Vai esperar quanto tempo pra se dar esse presente? Junte com seus amigos, suas amigas e venha aproveitar a vida. Se não for agora, vai ser quando, hein? Ainda dá tempo de fazer sua grande viagem inesquecível. Saiu do bar, você não leva dinheiro vivo. Pega, dá o cartão. Mas um cartão só, entendeu? No Pantanal, o celular costuma entrar em home, entendeu? Home. Quê? Home. Você faz o seguinte, desliga tudo, que é pra não gastar muito. Outra coisa, quer ajuda aí? Isso aí. Segunda, terça, quarta. Segunda, terça, sábado. Eu tenho um presentinho pra você. Ué, só tem duas. As outras quatro eu peguei pra mim. Bom, então pera aqui. Não mexe na minha bolsa. O que que foi? Tem coisa frágil. Tá. Meninas! Vamos embora pro Pantanal. Vamos pescar, sabe? O mais genial é que eles acham que nós estamos indo pro Pantanal pra pescar. Programa de homem, pô. Será que eles são tudo burro? E por isso estão casados com a gente até hoje? Nada disso, Nina. Nenhum marido presta atenção no que a mulher fala, não. Nós podíamos ir pra Síria pra lutar, que eles nem tinham pra gente, você ia ver. Lenita, por falar disso com todo respeito. O quê? O quê? Mas aquele teu marido de barriga de fora. Que gato! Dá pra ralar um parmesão naquela barriga. Mas dá mesmo, viu? 5 mil abdominal por dia.
Aquilo lá, minha filha, é uma máquina de trepar, benção a Deus. Gente, eu só não entendi por que nós estamos indo pra Ponta. Não era Las Vegas que nós íamos fazer que nem no filme? Ponta é a Vegas do Bexiga. É, e pra Las Vegas precisa de visto. Ah, precisa, é? É, você tem visto? Não, não tenho. Então, Ponta, Ponta. Então Ponta, ah, isso, ponta, vamos. A Nina, você errou o caminho? Não, é que lá no aeroporto só pode parar no estacionamento. Sai tipo 70 real por dia. Aqui a gente para na rua e sai só 20 pau pro táxi. A pessoa tem 2 milhões na conta e quer economizar no estacionamento. Bela, foi assim economizando que eu fiquei rica. Foi bosta nenhuma. Ué, vai ligar pra quem? Vou chamar o táxi. Aprendeu a mexer no aplicativo? Meu neto me ensinou. Olha que vocês duas, nada de celular em Ponta. E se precisarem falar com a gente? Não interessa. Assim que entrar no avião, desliga tudo. E só ligamos quando a gente pisar novamente em solo brasileiro. Fechado? Fechado. É, seja o que Deus quiser, porra. Problema de pegar a fila de idosos. Ah, não. Medida. Tá. Qual é o problema ter mais de 65? Sabe quem tem mais de 65? Quem? Ana Maria Braga. Ah, e você acha que a Ana Maria Braga ia entrar na fila o quê? Da prioridade. É ruim, hein? Imagina ela com o Louro José na fila dos idosos. Boa tarde. Parem por aqui, muito amável. Necessito revisar as maletas. Assim que, por favor, passem por aqui. Ah, revisar a maleta. Permiso? A pressão alta. E Sônia? Sistite. Hérnia de disco. Dermatite de chuleta. Reposición hormonal. Osteoporosis. No me lo estás diciendo. ¿Qué es esto? No sé, más tengo. Que se tu? Labirintite. Ah, bico de papagaio. E é, então? Coração. Me apaixono. Muito fácil. Olha quem veio. Olha. O gato gay. Não, o gato não é gay. O dono é supostamente gay. Rita, estamos no século XXI. Não existe mais supostamente. Temos que dar um nome ao gato. Vamos ver. Esse lindo desse gato. Lindo. Que tal, que tal Cher? Não. É gato. Não pode ser Cher. Mas é um gato trans, pronto. É Boquete. Hã? Boquete. Boquete! É, Boquete! Boquete, dentro do armário belo. Que planes tienes para el sábado? Porque hay algo que te intento preguntar. Como la calle está desierta, nos desplazamos en zigzag. Tú entre risas me despeinas. Yo solo te quiero besar. Puta que pariu, que lugar lindo! Bem-vinda, senhoras. Posso ajudar com as malas? Não, obrigada. Um momento, eu vou buscar a chave para a senhora. Fazemos como sempre, belas. Aqui ronca e a surda no mesmo quarto. Surda é a vovozinha. Tô fazendo um tratamento maravilhoso, tá? Não ronco mais. Senhoras. Apresento o Butler. Yeah. E o Butler vai fazer o quê com a gente? Senhoras, por favor, sim. Me acompanha. Ah, sim. Obrigada. Obrigada. Bem-vindas. Por aqui. Por aqui, por favor. Meu Deus. Gente, tô me sentindo na novela das nove! Dá pra ver a África do outro lado! Tem cozinha! De repente, a gente faz um jantarzinho pra economizar. Quer economizar o quê? Tô economizando há 62 anos! Rita, tô te estranhando. Quanto custou esse quartão?
R$15.000 por dia. R$15.000? Ai, Paulo, é meu marido. Tenho uma surpresa para vocês. Surpresa. Cortesia del hotel. Um brinde. Ai, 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 minha bursite. O Paulo ri sempre com essa palavra. Bursite. Homem ri de cada coisa, né? Mas eles sabem se divertir. É. Ah, sabe. Eles morrem de rir de qualquer coisa. Eu também sei morrer de rir de qualquer coisa. Então vamos nos divertir que nem eles. Então vamos. Então, vamos brindar ao quê? Vamos brindar ao sexo, ao amor. Ah, vamos brindar a punta. Por que punta? Não, vamos brindar ao Uruguai. Mas por que pro Uruguai? Se nós temos que brindar para algum país que seja a Itália. Gente, a bursite do meu ombro tá doendo. Acelera esse brinde. Vamos brindar a nossa sorte. Isso? A nossa missão. Sério, gente. Vamos brindar qualquer coisa e foda-se. Ou um simples um brinde à buceta e pronto. Saúde! Ai, obrigada, senhor. Obrigada, senhor. Com sua altíssima bondade, me dá saúde para poder viver pelo menos por alguns segundos nesse mundo de rico. Obrigada, senhor. Ai, minha santa corpita. Aí essa chinesa chiquérrima que vai em casa e vende umas roupas prontas, ela vai na casa... Mas que merda de roupa é essa? Milita, Paulo me viu fazer a mala. Ah, e daí? Ele acha que a gente veio pescar. Assim você não sai. Vocês estão vestidos assim pra ir aonde? A festa da Quirupita comemoro de metro na 13 de maio. Mas então vamos sair e comprar roupa nova, hein? Vamos resolver isso agora. Isso. Alô? Recepcione? Preciso de umas informações. Mordomo tá aí? Não vai ser fácil. Pero lo vamos a solucionar. C'era una festa dei amici buoni, suona la chitarra fino alla notte. C'era una festa, una giornata buona, pane, vino e sole, vive l'amore. C'era una festa dei amici buoni, suona la chitarra fino alla... Por favor, un champagne. Son brasileña. Nosotras argentinas. Y de Buenos Aires. Capital. Qué lindo Brasil, ¿no? Dos, ¿no? Dos. Y ahí, Nina. Todos vamos a tomar un champán, brindar. Últimas apuestas. Sí, o sí. No más. No más. Mostre sua magia, Boquete. Ai, Deus. €33. Meu Deus do céu. Mentira. 35 fichas, minha Deus. Meu Deus do céu. Tu não vai jogar. Boa, Boquete. Agora vai lá. Sim, aí. Graças. Todo, vou poner todo. Poner todo que agora tem um suíço. Vai ganhar todo, todo. Anda, anda. Todo, va a ganar todo. Siete, siete. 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 Aún no. Rapaz, vamos. Mas você vai botar tudo no mesmo número? Não acredito. Ah. Nina Mukirana, pão dura, fazendo o jogo all in, como se fala. Não fala assim que eu me urino todo. Últimas apostas. No más. No más. Boquete! Meu Deus do céu! Eu vou atrás dele! Pega o Boquete! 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 Solta, não pega o Boquete!
Quem chegou boquete, suas culeiras? Mano, que é isso? Passarinha! Que merda é essa? Que diabo que te carregue. E agora, hein? Qual é a buena da noite? Foi, gente? Essa música tá uma bosta. Ali tá melhor, tem lugar pra sentar, ó. A gente nem chegou, tu já quer sentar. Não sou eu, é ela. Hola, señora, cállese por ahí. ¡Porra! ¡No puede! ¡No puede! ¡No puede! ¡Ah, ya conmigo! Se abre ahí que nos vamos a consumir tres champagne. Tres garrafas. Botellas. Cops. Isso não é cerveja, porra. Tem que saber apreciar. Minha querida, tô apreciando. Mas tô apreciando faz é tempo, viu? Vocês continuem aí que eu vou dar um pulinho lá no banheiro que eu vou fazer um pedido. Uma colher? Sim. Não, por quê? Porque eu tô dando a maior sopa. Brasileira. E você também? Eu e metade de pulo. Tá sozinha? Sim. Quer tomar uma champanhe? Ali, no reservado. Isso. Gostaria, mas eu ainda tenho, por enquanto. Por enquanto. Daqui a pouco vai faltar. Eu volto mais tarde. Quem sabe eu não consigo uma colher. Botar um sambinha. Mas não acredito. Que foi? Vai, vai. Ah, filho da puta. Não vai tirar esse som. Esse som não dá. Eu vou te mostrar um jeito que dá, que é uma belezinha. Tem um fornecedor que é muito do bom. Toma isso aqui que você vai ver que essa música vai melhorar e muito. É pra rezar, pra acidez. Você não vai tomar? Eu tenho outros planos hoje, sabe? Eu hoje tô mais carne, mais sangue. Desejo de coisas mais orgânicas, sabe? Mas cuidado, viu? Que essa bolinha deixa as pessoas loucas. Tá me ouvindo? Deixa as pessoas loucas. Vai! Ela falou louco? A nota de quê? Ai, porra. Olha só, esse tá desconectado. É porque o dono desconecta quando fica muito tempo sem uso pra me gastar. Mas você vai fazer o quê? Fazer uma coisa que eu sempre quis fazer. Vem. Será? Claro, vem. Ai, meu Deus. Ainda perdemos o gato do vizinho. Ficamos sem boquete. Vamos ter que dormir no corredor do hotel.
Então vamos, senta aí. Vamos dormir, vai esperar passar tudo. Ai, cadê o Paulo? Buenos días, Nelita. Buenos días. Pra dormir no corredor do hotel. Puta, bom negócio. Nunca vomitei tão chique. Delícia. Nem dá. Foi! Sei como você consegue comer. Ah, tô com fome. Bom dia. Dormiu na rua, é? E quem disse pra vocês que eu dormi? Como foi? Menina, tô com as pernas bambas, não consigo nem me mexer. E vocês sabem do melhor. Ele gosta de chupar. Eu nem sei o que é isso, né? Pra mim é que nem boto cor-de-rosa. Mas ele chupa. Ele chupa assim, em silêncio, silencioso, concentrado no que ele tá fazendo, é. Não fica narrando o que tá acontecendo ali como se fosse narrando um jogo de futebol, não. Tudo muito elegante, sabe? Tem que manter esse relacionamento aí, né? Eu não sei se eu quero arrumar namorado por aqui, não. Tá de água, por favor. Tesouro, por favor. Me faça 5 ovos fritos e revueltos, com este óleo, por favor. 5? Sim, graças, querida. Cazzo! Mas ovo não faz mal à saúde? Entope as artérias, dá celulite, faz cair os peitos. O ovo não é esse vilão todo, não. Depois aquele óleo de canola, ômega 3 pra cacete. E ovo é vida. Beleza. Completa pra mim? Completa é com álcool. Cá, sabe onde é que fica essa cantina aqui, ó? Cadê? Ah, pertinho, ó. Pega essa primeira direita aqui, ó. Terceira esquerda tá nela. Comida é boa lá? Oxi. Também é o que dizem, né? Bom. Primeiro aquele punhado de carne de vaca moída, entendeu? Depois um pouco de lombo de porco moído também. A gente vai notando aqui, refoga, vai refogando. Tem gente que é com 30 minutos aqui, fica bom. Mas 30 minutos, então deixa 3, 4 horas. Seu Paulo Stefani? Sim. Wilson Oliveira, investigador da polícia. O quê? Sobre sua mulher. A Nina? O que aconteceu com a Nina? Fica... Ela morreu! A Nina morreu, pelo amor de Deus! Calma, senhor. Vai, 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 vai
Rita, a cannabis sativa tem propriedades medicinais. É mesmo? É, senhor, eu necessito porque tenho muita ansiedade, insônia. Tem glaucoma dos olhos. Sim. Ah, e faz xixi na calça. É, sim, tá toda mijada. Mira, incontinência urinária. Tenho também esclerose múltipla e Alzheimer. Señoras, tienen que ser uruguayas o residentes. No les puedo vender a turistas. A turistas, no. A gente não conhece ninguém aqui. Pois é. Olha lá o mendigo. Que mendigo serve? Mas é claro que serve, porra. Mendigo também é criatura de Deus. É um sinal. Mendigo, senhor! Ei, senhor. É, puedo falar com você? Sim. Está ocupado? Ele conseguiu. Ah, querido. Muitas graças. Dinheiro. Ainda bem que eu me gastei todas as minhas calorias ontem de noite, viu? Porque hoje, ó, minha dieta foi pra puta que o pariu. Olha aqui, ó, o parmesão, ó, deve ser da barriga do teu marido. Deixa experimentar. Vai experimentar nada. Mas não é um casamento aberto. Mas pra vocês duas é, ó, fechado. Senhoras? Olá, que tal? Olá. Aguenta! Será que pode ter acontecido com elas? Você tem certeza que elas foram pescar no Pantanal? Tenho. Quer dizer, tenho, mais ou menos, quase que tenho. Nunca aconteceu antes delas desaparecerem? Não. Eu não sei. Será que elas não foram para outro lugar, não? Três mulheres sem os maridos, na farra. Esquisito, né? Você acha, é? Ela deixou a mala aí. Material de pesca. Olha, se a minha mulher não foi pescar no Pantanal, ela mentiu pra mim. E a minha esposa nunca, jamais, mentiu pra mim. Certo? Nunca. Seu Paulo, tem um docinho aí, algo assim pra dar aquela finalizada, né? Que usaram o cartão da Lilita. Punta? Onde é Punta? É no Pantanal. Olha a conchinha! Conchinha, moléculas! É um tipo diferente de bunda, né? Tudo feito na tureba. Me dá. Ah. Uma foca! Cuidado com essa merda morde! Não morde nada! Cuidado, depois vai ter que tomar injeção na barriga! Puta bicho legal! Parece um cachorro! Vem, mamãe, vem, filho! Parece mais aquele gato que sumiu! ¿Tiene nombre? ¡Claude! ¿Y se puede meter en la piscina? ¡No! ¡Acabó de comer! ¡Mejor no! ¿Qué tal? ¿La foca es de ustedes? Sí, la foca es nuestra, sí. Muy bien. La foca no puede estar acá. ¿Porra? ¿No puede? No. ¿Por qué no? ¡Tude no puede! Eles adoram esa palabra, no puede. Bueno, ¿puede por qué? Que eu li no site, no hotel, tava lá bem escritinho. Pode ser peixinho de estimação. Bem, bichinho
Liginho é um perro, um gato. E todos trajeram da praia, senhora. Sim, mas a Foquinha seguiu a gente. Deve estar doentinha, né? Não pode estar aqui. É um animal protegido por el governo. Não, me desculpa, moço. Marisco, mas é protegida. A Foquinha estava lá sozinha na praia, abandonada. Chamando pela mãezinha dela. Toda coberta de mosca, chegava a estar fedendo. Nelita, Nelita. É, meu amor. Esse governo é gozado. Fumar maconha pode. Agora, trazer uma foca abandonada para a piscina do hotel com a gente, não pode. Não. O comunista tem umas coisas que eu vou te contar. Olha lá, olha lá, a bichona apelou, chamou a polícia. Aqui, seu guarda, é o seguinte, a foca seguiu a gente, se apaixonou, não tinha nada que a gente podia fazer. Senhora, não pode trazer uma foca de la playa. É um animal protegido. Protegido é o caralho. Isso, muito bom. Meu Deus. Foquinha, volta aqui, pobrezinha. Vem, mãezinha. Senhoras, vamos. Por las buenas ou por las malas, como quieran. Sim. Tá livres. Você chamou alguém da embaixada? Ah, eu chamei alguém, mas não foi da embaixada, não. Ai, obrigada, moço. Foi maravilhoso. Graças. Muito obrigada. Graças. Tchau. Ai, Gabriel. O que passou, hermosa? Obrigada, tá. Ai, obrigada que você veio. Vocês estão bem? Nós estamos bem, sim. Nós estamos ótima. Vocês lembram dele? Sim. Do Gabriel? É. Muito prazer. Você é advogado, Belo? Não, não, não. Ah. Sou apenas amigo da delegada. Ah, é delegada, é? Gabriel. Muchas gracias, minha delegada. Ai, de quê, meu amor? No te pierdas, ¿eh? No. Lo que pasa es que tengo muchas cosas que hacer. Pero no te olvido. ¿Voy de licencia? Sí. ¿Nos podemos ir? Sí, por supuesto. Vamos, vamos. Gracias. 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 ¿Mas se conhece ela de onde? Somos amigos de muito tempo. É, mas de onde? Fala. Ela não gosta muito da minha família. A família é sempre uma merda. Esse negócio de casamento aberto é realmente uma maravilha. É verdade. Menina, eu não devia ter tomado aquele remedinho na China. Tô com medo dos peitos até duro. Fala sem encostar. Sem encostar. Rica, tive uma ideia. Nós podíamos chamar uns cowboy, uns stripper lá pro nosso quarto, hein? Atenderam. Bem claro que atenderam. Mas você não ligou, eles atenderam. É assim que funciona. Vai, vai, Nina. Mas eu falo o quê? Como que falo o quê? Fala que nós queremos companhia. Nelita, aspeta. Eu não quero que me comam. Porque eu não tô depilada, parece um kiwi. E eu tenho questões éticas de ser comida longe do meu marido, sim, né? Quero só dar umas buzinadas. Tá bom, então vamos falar que nós queremos... Vamos pedir dois strippers, então. Pronto, acabou. Olha aqui, eu não tô afim de dar pra garoto de programa e nem de ficar vendo stripper pelado. Eu vou comer lula na praia. Tá bom, vai, vai. Boa sorte. Vai, fala, vai. Alô? Buenas tardes. Recepcione. Eu estou ligando... Fala português, Nina. Eu estou ligando para saber se poderiam, se dava, se era possível mandar uns travesseiros extras aqui. Mas que travesseiro? Mas quem foi que pediu o travesseiro? Fala o que nós queremos, que nós queremos dois strips. Pronto, e só, vai, fala. E os cobertores também? Que cobertores? Ai, me dá aqui esse telefone. Quase 70 anos na cara. E você não sabe fazer um pedido de um homem? Vou te ensinar, tá? Alô? Nós estamos ligando que nós estamos querendo companhia.
Não, é só companhia mesmo. A gente só quer ver um homem pelado, só isso. O butler? Tá ótimo. Então pode mandar, obrigada. O butler? Vai ficar pelado? Não. Eles vão mandar o butler aqui em cima que ele vai nos dar umas indicações. Pronto. O butler vai arrumar um pra gente. Isso. Isso aqui é uma maravilha. Caro, mas uma maravilha. O chinês da Nelita, quer? Não quero. Não quero. Você vai se arrepender. São eles. Eles? É mais de um? Mas é claro, são dois. Nelita, quantos vai ficar? Sabe Deus, o que me interessa é que eu tô me sentindo com 18 anos, vamos. Posso oferecer uma bebida a vocês? Temos vinho, temos uísque. Eu vou querer só uma água. Sem gás. Sem gás. E vocês? Só quero um refresco. Natural ou diet? Natural, está bem. Com licença. E aí? vocês são de aqui, de Punta del Este? Ah, moramos aqui, sim. Sim, sim. Eu moro na casa de minha mamá. Ah, da sua mamá. E você? Eu também. Ela é minha mamá. Vocês me dão licença um minutinho? Eu já volto. Mas não dá, né? Não dá. São muito crianças, muito novinhos. Ó, não dá nem pra dar uma chuchada. Deus meu. Mas o que aconteceu com os strip de nossa época? Deve estar tudo com mais de 90 anos. Ai, vamos ter que dispensar. Eu não sei como, viu? Eu não tenho coragem mais nem de conversar assim, olhando cara na cara. Me lembrei dos meus netos. É. Que horror. Mas e agora? Mas o que a gente vai dizer pra eles? Desculpa. Mas vocês vão ter que sair, se picar, acertem depois. Mas, tudo bem? O que passou? Não passou. A minha comadre Nelita teve uma isquemia mesentérica intestinal aguda com liberação aquosa. E eu, infelizmente, estou com hemorroia generalizada. Deficou 4 na escala Rich. Eu fiquei fumando maconha na praia, até o sol raiar. Nossa, que moderninha, hein? Mas perdeu. Nossa noite com os gogoboy, minha filha. Os gogoboy tudo meio nu, só com aquele tapa sexy. A noite inteira. Foi muito bom, muito bom. Só faltou a Elma. Morreu cedo aquela bisca. É, morreu cedo, né? Mas você acha 81 cedo? Ah, morreu antes de vir com a gente. Ai, morreu cedo, por isso. Bom, mas e hoje, o que nós vamos fazer? Tem um spa maravilhoso aqui. Que tal a gente fazer umas massagens, uma manicure? A gente dá uma remontada isso, antes de sair. Que tal? É caro o spa? Se Deus quiser, caríssimo. É aqui. Meu Deus, mas olha que beleza. Olha os cristais. Ai, e as frutas, gente? É muito chique tudo, né? Bom dia. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias. Conocem o local? Não.
No, venimos para isso, para conhecer. Bueno, bienvenidas. ¿Masajes? Sí, masaje. ¿Sí? ¿Hombre o mujer? Ay. Señora, por favor, ahora puede voltar hacia arriba. Pues no. A senhora desculpa se a minha mulher entrou no Uruguai. A senhora usa satélite, vigia fronteiras. A senhora faça o que for necessário. E diga aí para esse governo uruguaio, né? Diz para aquele presidente Larica. Mujica, ex-presidente. Eu vou botar ele para trabalhar. Não vai ficar no bem bom, não. Seu Paulo, eu não sou a Polícia Federal, mas eu posso oferecer para o senhor duas passagens em classe econômica com destino à Punta del Este. Não esqueça que a senhora falou, eu posso oferecer, então eu aceito. Estou precisando comprar um par de óculos. Meninas, eu fui na agência do hotel. Que tal conhecermos as praias do norte, hein? Pode ser uma boa. Quanto? $20 por cabeça. Consigo por 15. Isso. Mas fora do hotel, vamos procurar lá fora. Então, longe daqui. Aqui só tem gente bacana, gente rica. É verdade. Nós estamos nesse ponto aqui, nessa praia. Aí, vê tá. Se você enxerga aqui. Não tô vendo essa rua. Nada. Tô sem óculos. Ih, sem óculos não dá. Olá. Turistas? Sim. Oh, Brasil, sim. Brasileira. Sim. Ah, carnaval, caipirinha. Muito bonito. Estão buscando algumas atrações por acá? Sem conversa com ele, amigo. Para as praias do norte. Quanto custa? $25, cada uma, por cabeça. 25, oh. 25, 25. Nem pensava. Pago 15. Que sejam 15, então. Ai, que bom. Muito bem. Vamos. Puta, bom negócio. Bueno, llegamos a la parada de los dedos, hacemos una paradiña de 20 minutos, yo las espero acá. ¿Puedo dejar mi bolsa aquí? Sí, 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 por supuesto, tranquila, acá queda todo en orden. Olha que lindo! Mas é uma beleza, lindo, não é? Né? Essa mão foi feita por um chileno chamado Mario Irarrázabal. Ah, né? É? Foi uma exposição de arte em 82, mas como não tinha lugar para todo mundo expor, ele fez a mão aqui na praia mesmo. Representa o quê? Como representa o quê? Toda arte tem um significado, Rita. Qual é o dessa mão aí? Representa... Representa... Representa o... Pula, pirata! Filha da puta! Avanço, viu? Vai. Puta bom negócio, né, Nina? Sim, meu amor. Não te preocupes. Pode solucionar. Com prazer. Graças, meu amor. Graças. Gabi está preocupado com vocês. Ai, que fofo. Pero não te preocupe, senhora. Vou buscar o boludo. Porque Gabi me lo pediu. Gabi me tem muerta. Eu intento resistir, mas é mais forte que eu. Eu acho que seu namoradinho personal já passou essa aí também. É o que me parece. Como? A senhora é muito bonita. Joinha. Gente, ainda tem sol. Que bom, a gente pode fazer um passeio. Sabe o que eu tava pensando? Podemos ir num lugar onde a gente não faça merda. Então vamos voltar pra São Paulo. Calma. Vamos tomar um porre, é isso, vamos. Rabas de calamara, bolequitos, guapo. E quanto custa a margarita? A margarita é $20. Ficou louco, você? Traga 3. Isso. $60 margarita? Rita! Ah, R$190. Puta bom negócio, né, Nina? 3, por favor, senhor. Meninas, o Chico Gabi tá ali. Gabriel! Nossa!
sem da bandeira, né? Sem escândalo. Vai lá, mulher. Vai, vai. Vai viver a vida. Já que você pode, né, Bela? Vai, porque ele gostou do seu parquinho de diversão. Olá. Como estás? Olá, hermosa. Olá. Dando uma vueltita. Às vezes dá uma saudade de uma brasileira. É? É. Uruguai eu gosto. Ah. Ela tem seu charme. É. Charme de fazendeiro eu gosto, sabe? É. A Argentina é um pouquinho metida, mas eu gosto também. Agora, a chilena eu não gosto. O quê? Muito católico. Ah. É. As peruanas... As peruanas eu não conheci ainda. Ah. Cheiroso. Puta que pariu, é um embaraço. O que foi? O que é? Meu Deus do céu, porra, é ele mesmo. Puta que pariu. Ui. Imita. O Inácio que está ali, ele é o braço direito do meu marido. Ah, do seu marido? Sim, meu marido. Meu marido. Ah. É Diablo Vasquez. Vem, Imita, venha. Mas me escuta uma coisa, mas você é viado? Lelita, por favor, você vai me chamar de viado agora? Coisa mais antiga, uma hora dessa ainda. Sim, mas o que, que a gente vai fazer, então? Lelita, escuta. Ah. Irmão, você tem que ir embora agora. Você não pode voltar mais pro hotel, entendeu? Por quê? Vamos. Mas o que, que eu faço? Mas eu tenho que falar com as minhas amigas primeiro. Você lá sem tudo? Sem nada. Ai, meninas, que Oi. Bom que vocês chegaram. A casa caiu. Nós temos que ir embora aqui de punta. O que foi que aconteceu, cacete? Gabriel é casado com um homem chamado Vasquez. E o Vasquez quer me pegar de porrada. Gabriel é viado, Ai, jura? Ai, não importa que seja viado. O que importa é que o homem quer me matar. E tem uma coisa, viado e lésbica, é tudo gente, tá me ouvindo? Diabo do quê mesmo? Diabo Vasquez. Vasquez. Ponto. Ele é o dono do cassino e do hotel. Ele é dono da porra toda. O cara é um dos mais procurados do FBI. 150 mortes. Vamos pegar nossas coisas e correr pro aeroporto? Comprar passagem de última hora é muito caro. Foda-se. Vamos, gente. Vamos. Vambora. Foi. Vasquez. Ali. Ali, ó. Doce aqui. Boa noite. Fique bem. Aonde você vai? Entra aí. Mas o que você vai fazer, Nina? Nina! Vou acabar batendo essa merda. Alô? Alô? Nina! Tá me ouvindo? Oi! Oh. Oi! Melita, pega o celular. É, e bota no GPS. Seu celular. Ah. Sai, pronto. Vamos ligar, peraí. GPS, peraí. Onde é que nós estamos indo? Pro Brasil, né? Boas notícias, Nina! Brasil, 800 metros. 800 metros? Que porra é essa? Nelita, você tá louca? O quê? Não é Avenida Brasil, Cátio. É Brasil País? Mas qual que é o segredo? Vai subindo sempre. Nina, pega pro norte que vai dar no Brasil. Oh, mata aqui, Brasil tá lá em cima. Conseguiu alguma coisa? Eu descobri que elas alugaram uma van aqui 3 dias atrás. Quando elas chegaram, eu tô com o nome do hotel na praia. Vambora? Ótimo. A gente vai pegar as três com a boca na botija. Você vai ver. Eu aluguei um carro. Alugou um carro, é? Sim. E que tal o carro? É bom o carro? É? Ele tem banco de couro? Não sei. Tem teto solar? Também não sei.
É essa merda? Eu não sei onde eu vou me meter, eu sou errado, meu Deus do céu. E aí, Lenita? Peraí, aqui tá dizendo que falta 2 horas e meia pra gente chegar no Brasil, ó. Tem certeza? Ah, eu sei lá. Ah, não aguento mais, tá dando volta. Ai, que é isso? Que foi? A estrada agora é de terra. E daí? Ô, Rita, você acha que a estrada que liga o Uruguai ao Brasil vai ser de terra? Eu não sei, não. Eu só sei que aqui tá mandando ir em frente, ó. É. O GPS tá errado. Então, peraí, eu tive uma ideia. Nós vamos voltar e nós vamos pra delegacia, isso? Não estão aqui. O que a gente faz daí? Tecnicamente, elas estão desaparecidas, certo? Sim. Compete a nós arrumarmos um profissional, né? E onde acha isso? Vamos à delegacia. Sim. E vamos ligar para a embaixada brasileira também. Olha a porta ali, vamos embora. Abre a porta. Gente, larga, você tá bem larga. Vambora, vambora. Meu Deus do céu. Ai, vai, vai, vai. Socorro! El socorro! Socorro! Vida! Lembra quando eu falei que esse não era um filme de ação? Então, não é de ação, né? A gente já passou da idade. Bom, agora que tá todo mundo aqui, já de volta, tá tudo muito bom, muito bem. Mas eu queria ter uma conversa séria com vocês. O que que aconteceu com vocês? Vocês enlouqueceram, hã? Não, o que é que aconteceu? Vocês sabem o nervoso que vocês me causaram aqui, entendeu? Com esse sumiço de vocês. O nervoso que nós passamos. Vocês têm noção? Ah, vocês passaram nervoso, né? Tá bom, E a gente tem que pensar no nervoso de vocês, tá bom? É muito egoísmo, né, não? É, por isso que eu nunca casei. A gente não sabia onde que vocês estavam. Queria saber onde eu tava pra quê? Pra fazer seu mingauzinho de manhã? Sua vitaminazinha? Era isso? E enquanto você ia horas malhar lá na academia, é? Paulo, quando você vai pro Pantanal, eu fico te controlando. Não dá tempo, né, Belo? Tô muito ocupada lavando o prato, limpando o ranho de neto. Daí, quando a gente resolve fazer a mesma coisa, sai por aí, pronto. Puta escândalo! Bom dia. Bom dia. Sim, bom dia. Nós somos da Embaixada Brasileira. Vocês são os brasileiros? Sim, que... isso. Nós não, nós somos os brasileiros. Sim. Amibuessa! Que lindo! Vamos, Nina! Vocês vão ficar parados aí, vamos! Ninguém aqui é véia tipo Indiana Jones, que corre, pula, dá soco nos outros, ainda fica lindo sem nem reclamar do ombro, das costas. Se eu dou uma corrida pra atravessar a rua, meu joelho cai no chão. Não, não dá pra ser filme de ação. Este aqui é um filme sobre amizade. Sobre as amigas que ficam com a gente 60 anos. Sobre as coisas doídas que a gente passa junto, sobrevivendo. É esse, então, o sentido da vida? As amizades? Ah, claro que não. As amigas, de vez em quando, enchem o saco também, né? Olha aqui. Tá bom, lindo, tá bom? Lindo. Chega, rica. Lindo. Ela se comprou alguma coisa. A minha Nina, agora que tá rica, duvido que ela vá vender alguma daquelas receitas, né? Gente, eu preciso confessar uma coisa pra vocês. O quê? Eu devia ter contado 40 anos, mas é que eram tempos difíceis, né? Hoje as coisas estão mais simples e depois dessa viagem deu uma mexida comigo, sabe? Bom, não sei nem como dizer. Você é sapata. Quem te contou? Nós já sabíamos. Rita, você acha que não vai dar bandeira pra cacete? Eu? Não, senhora, ninguém diz. Dou nada. Mas o termo certo é homossexual? Não pode falar sapata. Sapata é muito feio, sapata, né? É feio. Pega mal. Gente, como é que chama hoje? Chama Rita. Simples. Rita.
Eu amo vocês. Querida. Nós também te amamos. Vamos fazer um brinde? Um brinde a nós? Vamos, mas um brinde rápido por causa do meu ombro. As amigas! As amigas! Vamos brindar, sabe o que é a próxima viagem do ano que vem que nós vamos fazer? Opa, pra onde vamos? Vamos pra Mykonos. Roma! Miami! Pra Rússia! Opa! Lá tem vodka! Lá tem russos! O sentido da vida é a gente viver cada dia como se fosse o último. Porque um dia a gente acerta, né? Adorei essa. Também vem pelo Zap Zap. Tras un cable se estira.
estás mesmo.